Fala galera, saindo da Best Buy, o Emerson tá ali no carro, olha pra trás ali. Hoje é quarta-feira ainda, tá por volta, são meia-noite aqui, deve ser volta de 11 horas aí em Brasília, 10 horas da noite em Brasília. Já tem gente na fila pro Black Friday, Vou falar com o Emerson aqui. Emerson, tava mostrando ali o pessoal já acampando ali pra fazer a... Meu irmão. E o pior, os caras são daqui, olha lá. Não sei se vocês vão conseguir enxergar. Olha lá. Ninguém já acampando, gente. Passar 48 horas fora da Best Buy pra poder tentar alguma coisa. A gente viu até, tem algumas coisas que valem a pena. Mas o PlayStation, por exemplo, vai baixar $50. É muito? Pô, é. Mas, cara, passar 2 dias ali, ó. Ninguém merece, não. Agora nós vamos jantar, que não comemos nada hoje. Né, não? É isso aí, vamos lá. Tô morrendo de fome. Falou, galera.